até alguns vídeos de alguns samurais, né, que mandaram pelo Snap, pelo canal, arroba canal Multishow, que é o Snap do Multishow. Então, gente, fique ligado lá também, mande vídeo pra lá, mande desafios e perguntas, mas tem alguns já hoje aqui. Vamos lá. Meu ponto está caindo da minha cabeça. A gente tá vendo que você tá dançando super bem, né? Só que agora eu vou te lançar um desafio. Quero ver você imitar o Michael Jackson. Hã? Sério? Ah, gente, imitar o Michael Jackson. Segura essa espada aqui, Kaique. Senão vou acabar cortando a cabeça de alguém. Não, não sei fazer a... Não dá nem pra ver, né? A dança aqui... Enfim, ó, vamos lá. Au! Gente, próximo snap. Pronto, acabou. Vai, próximo. Quem é? Quem é? Ei, Sam, sucesso nessa nova fase. E quero perguntar como está sendo a reação dos fãs com esse novo videoclipe. Beijo. Gente, a reação tá super bacana, claro, coisa muito positiva, mas claro que, ó, que pra quem não viu o clipe, eu não quero estragar, né? Porque tem umas cenas meio quentinhas ali, e minhas samurais são super, super ciumentas. Então, se vê eu beijando a boca de outra pessoa, rola aquele ciúmezinho básico, né? Mas é só clipe, gente, é arte, é interpretação. Próximo snap, vamos lá ver quem é. Opa. Aí a nova coreografia de Beijo Só Você. Tem que aprender dela. Que fofa! Um beijão pra você. Até a criançada, gente. Pô, que bacana. É a homenagem que o TVZ decidiu fazer pra vocês, samurais. Um beijo, vocês que estão sempre acompanhando, sempre comprando música, sempre divulgando, sempre votando. Eu conto com todos vocês. Então, ó. Guerreiros! Vai ter vários memes disso aqui, com certeza. Já tô me preparando mentalmente, psicologicamente, enfim.